Voltamos, galera, com muita energia, porque agora continua o nosso quadro Papo Bastidor. Nosso Papo Bastidor agora, a gente vai dançar um pagode gostoso, que eu prometi lá no meu bloco que ia ter forró, lembra? E que ainda ia ter pagode. Este cara que é um fenômeno, ele deixou a banda Parangolé, seguiu carreira solo, já fez parte do El Chan, já fez parte do Cafuné, e essa música, é claro, quando a gente escuta, a gente lembra logo dele swingando, dançando, e gravou um audiovisual maravilhoso em um dos bairros que eu amo frequentar, lá em Salvador. E a gente vai curtir, ouvir e dançar muito com ele, esse grande fenômeno do nosso pagode baiano que conquistou o Brasil e o mundo. Tony Salles, recapitulando lá de trás o sucesso que fez ele ser conhecido no Brasil e no mundo, na época na banda Cafuné. Estou falando de quê? A música Fissura. Então, me mostra como desce, eu quero ver. Desce, com a mão na cabeça, vai mexendo, mexe. Então vamos lá, dançar, cantar com Tony Salles, que lançou recentemente esse clipe desse audiovisual maravilhoso. Tony, solta aí, canta pra galera de casa dançar. Fissura, roda a produção. Oi! Que coisa louca, que tentação, eu nunca vi coisa igual. Tão linda e envolvente com seu jeito sensual. Está me beijando, está me deixando alucinado. Menina, eu lhe pego e lhe mostro o meu gingado. Até eu estou em casa, hein? Calma aí, eu só quero coreografia raiz. Me mostra como desce, eu quero. Assim, a outra na cintura e vai mexendo. Com esse corpo todo quero ver você quebrar. Ou vem com Tony Salles balançar. Com a mão na cabeça e vai descendo, né? A outra na cintura e vai mexendo. Com esse corpo todo quero ver você quebrar. Vem aqui com o pai sem balançar. Com esse jeito nego que me deixa louco. Eu já sou fissurado, olha que tesão. Vocês estão bem? Tá todo mundo bem? Eu já sou fissurado, olha que tesão. Agora vem comigo, vem comigo. Desce, desce com a mão na cabeça e vai descendo, desce. A outra na cintura e vai mexendo, mexendo. Com esse corpo todo quero ver você quebrar. Vem aqui com o pai sem balançar. Desce com a mão na cabeça e vai descendo, desce. A outra na cintura e vai mexendo. Com esse corpo todo quero ver você quebrar. Que coisa louca, que tentação, eu nunca vi coisa igual. Tão lindo e envolvente, como vocês, viu? Ai meu Deus do céu, o que é que eu vou fazer? Está me deixando alucinado. Menina, eu lhe pego e lhe mostro o meu gingado. Ou até embaixo ver se desce. Me mostra como desce, eu quero ver. Desce com a mão na cabeça e vai. A outra na cintura e vai mexendo. Com esse corpo todo quero ver você quebrar. Vem aqui com o pai sem balançar. Desce com a mão na cabeça e vai. Quebra, galera, quebra. A outra na cintura e vai mexendo. Com esse corpo todo quero ver você quebrar. Vem com o Tony Salles. Aí, desce com a mão na cabeça e vai descendo, desce. Desce com a mão na cabeça e vai descendo, desce. Já sentiram que o som de papo de hoje, comecei 2025, programa inédito com pé direito. E pé direito tem que ter o quê? O programa dentro do programa. Eu vou chamar então o nosso Rota do Aventureiro, com ele,
Flávio Negri, tá chegando na área. Roda do Aventureiro, roda a produção, que eu tô curioso para saber o que ele tá aprontando aí. Flavinho, diz aí, Roda do Aventureiro traz o que hoje? Vamos lá? Oi! Olá, telespectadores e seguidores de todas as idades, mas com espírito aventureiro, que acompanham o nosso programa através da TV aberta e pelas emissoras que transmitem o Rota do Aventureiro, o Rota do Aventureiro Kids, nacionalmente e internacionalmente. E a vocês que acompanham também a nossa programação através das redes sociais, no Rota do Aventureiro.oficial no Instagram e pelo YouTube do apresentador Flávio Negri. Não deixe de continuar sempre interagindo com a gente, curtindo, compartilhando e mandando a sua mensagem para participar aqui do programa. Atenção, atenção, Rota do Aventureiro com Flávio Negri a caminho. No programa passado, apresentei para vocês um destino a todos os amantes da estrada, Rota do Romeiro, que além de belezas naturais, tem uma caverna muito misteriosa. E esta aventura continua agora. Segue a rota! No programa passado, mostrei que um dia nublado de chuva pode guardar várias surpresas. E foi assim que fomos parar na Rota Sul de Itupeva, uma estrada rural com a minha moto apelidada carinhosamente pelos Aventureiro Kids de Moto do Batman. Descobrimos caminhos asfaltados e sem pedágio que nos levam à famosa Rota dos Romeiros, um lugar imperdível. Na rodovia dos Romeiros, onde é proibido o tráfego de caminhões, é tão prazerosa a viagem como o destino. Por isso nós mostramos para vocês a qualidade da pista e as belezas naturais que nos cercam. Inclusive nos acompanham durante todo o trajeto muitas árvores e as águas. Só é uma pena ter que observar a poluição em forma de espuma tomando conta das águas. Que pena ver toda essa água cheia de espuma, não é mesmo? Seguimos por entre montanhas, florestas e a brisa da natureza e encontrei uma caverna.
Na verdade, vejo como uma casa nas pedras, uma mansão natural com uma vista linda. Lugares super instagramáveis para você tirar aquela foto maneira e marcar o Rota do Aventureiro. Então, a partir de agora, vamos desbravar cenas inéditas desse lugar misterioso, porém com uma beleza diferenciada. Segue a rota! E aí? Fantástico, não é mesmo? E tão pertinho da gente conhecer um lugar maravilhoso como esse. Agora vamos descer. Olha só a escadinha que nós vamos descer aqui, hein? Ai, ai, ai. Recomendo quando vocês vierem pra cá, descer a escada segurando com as duas mãos, o pé colocando de lado. Mas hoje eu vou me arriscar por vocês. É alto, galera, é alto, é alto. Mas a distância, tô achando que não é esse caminho secreto que falaram pra gente, não. Então vamos tentar um outro. Mas é o seguinte, galera, quem vier por aqui, por favor, né, vamos ter consciência de preservar um lugar bacana como esse, né? Não importa a religiosidade, eu acho que é importante a gente preservar o local limpo. Olha só o que tem aqui! Uau! Esse daqui eu não tinha visto ainda. Olha! Uau! Eu falo, gente, daria para fazer uma casa aqui. Olha, tanto para baixo quanto para cima. Agora com vocês os nossos apoiadores e patrocinadores que colaboram para que essas aventuras cheguem até as suas telas. Com vocês, Tercibras, para frente com a gente. Recursos humanos é com a Tercibras.
Pri Duarte, produções artísticas. Guto Ribeiro, nosso fisioterapeuta. Academia Expressão, academia que faz bem para o seu coração, com aulas online e presenciais. Você de todo o Brasil pode acompanhar as atividades da Academia Expressão e do personal Fernando Negri. Anitta Pilates, o seu corpo sempre em forma. E todos vocês que acompanham a Rota do Aventureiro através da TV aberta, das redes sociais e das emissoras que reproduzem o nosso programa nacionalmente e internacionalmente. Não deixem de curtir, comentar e compartilhar os nossos vídeos. Segue a rota. Olha, aqui tem um outro banquinho. Pô, dá vontade de vir aqui, deixar isso aqui bem arrumadinho. Opa, guiso de cobra. Sabe, né? Tá escutando? E aí? Cigarra não é, isso não ia ter várias. E ali, ó, tem uma outra câmara que tem acesso lá por baixo. É, que tem que ficar esperto tudo onde põe a mão, gente. E olha só, gente, vai longe, hein? E aí, quem topa voltar comigo aqui um outro dia mais claro pra gente explorar mais lugares ainda? Olha lá, vai longe. Será que entra debaixo dessa montanha inteira? Uau! E aí, topa voltar comigo aqui? Uou! Yeah! Bora! Uau! Aqui vai longe, gente. Olha o tamanho das aranhas. Essas são as que a gente tá vendo. Imagina as que a gente não tá vendo. Bora! E essa daqui é a caverna que fica na Estrada dos Romeiros. Pois é, vocês já viram que eu estou em busca de novas aventuras. Este Rota do Aventureiro terminou aqui, mas eu te encontro no próximo sábado, às 21 horas, no programa Som de Papo, com novos mistérios, lendas, paisagens paradisíacas, lugares para você se aventurar. Aqui no Rota do Aventureiro com Flávio Negri. Siga a rota! Deixe seu comentário, participa do programa. Curta, compartilhe, siga as redes sociais. Rota do Aventureiro com Flávio Negri, a caminho. Rota do Aventureiro. Rota do Aventureiro Kids com Flávio Negri. Siga a rota! É isso aí, gente, o nosso quadro Rota do Aventureiro, Flávio Negri, toda semana elogio total para este quadro que chegou para ficar aqui no Som de Papo, viu? E você de casa,
está chegando no finalzinho do Som de Papo de hoje, mas nosso encontro é marcado todo sábado, aonde? Na emissora que roda o mundo, Rede STV TV, todo sábado tem Som de Papo na TV para vocês. Não esqueçam que acessem o nosso portal Som de Papo. Nosso portal Som de Papo lá tem gestão do tempo, empreendedorismo, liderança, marketing, coaching. Tem coluna de arte e literatura, cultura, bastidores, eventos, LGBTQIA+, TBT, tem saúde, personalidade, tem coluna de positividade, tem coluna de tanta coisa, gente. É um portal eclético, diferenciado. Vale a pena você acessar e conferir. Além disso, no portal Som de Papo você escuta aquela música que você mais gosta. Tem especiais, tudo na nossa Rádio Som de Papo. E é claro, não deixe de seguir Gilberto Romano, programa Som de Papo, na rede social. Dê sua sugestão, que a gente, é claro, vai estar abraçando com muito amor, muito carinho. E durante esse mês de janeiro, a gente vai estar aqui sempre lançando as músicas que, com certeza, vão estar concorrendo como músicas do Carnaval, que esse ano o Carnaval é um pouquinho tarde, né? Finalzinho de fevereiro, início de março, mas é bom que a gente aproveita mais este verão aqui no Hemisfério Sul e você no Hemisfério Norte, aproveitando esse friozinho. E, é claro, o Som de Papo aqui, levantando o astral de qualquer canto do Brasil, do planeta. Um beijão no coração de vocês e até o próximo sábado, que a gente está junto, a gente está colado aqui, ó, porque é feito de coração, é feito de muito amor. Fui!